pessoal, bem-vindos ao videocast do Papo de Cinema. O assunto hoje é o filme Hoje Eu Quero Voltar Sozinho, que está em cartaz nos cinemas, dirigido pelo Daniel Ribeiro. Eu sou Rodrigo de Oliveira, Mano Robledo Milani, e também temos aqui hoje o William Silveira voltando ao videocast, né? O sujeito estava sumido. Nossa, aí. Nossa, eu acho que faz mais de 50 edições que ele não aparecia. Ele estava em Berlim, não conversava mais conosco, né? É outro... Não, acho que quem tem tempo falar é o William, né? Que esteve, o lançamento do filme internacional foi em Berlim. Como é que foi lá, William? Fiquei emocionado com saudades agora expressas aqui ao meu lado, né? Só viajei para você sentir essas saudades. Então foi, deu certo. Que bom. Foi muito bacana. Eu assisti a primeira sessão do filme junto com o público. Ou seja, saí do lugarzinho da imprensa, que é lá embaixo, nas primeiras fileiras, coisas que sempre acontecem no festival, e fui junto ao público, assim. A sala lotada foi uma comoção, assim, foi fantástico, assim, uma recepção bárbara, assim. E o filme comprou o público no primeiro momento e foi até o final. O que dava para perceber é que já eram pessoas que conheciam o trabalho do Daniel do curta, que ele fez um curta... primeiro ele tem um Café com Leite em 2007, depois ele vai fazer um quase homônimo, que é Eu Não Quero Voltar Sozinho, tá certo, né? Sempre confundo os dois, em 2010. E ele apresentou esse curta em Berlim, né? O Café com Leite, que foi premiado em Berlim, porque ele é apresentado, aliás, a história é muito curiosa, porque o Café com Leite, por ter sido premiado em Berlim, ele recebeu uma bolsa também para voltar e desenvolver um novo projeto. E o projeto que ele acabou desenvolvendo em Berlim foi o do Eu Quero Voltar Sozinho, que não foi selecionado para o festival como curta, mas acabou sendo selecionado como longa e teve essa recepção calorosa, premiada e tal. E é um filme muito sensível também, né? Eu pude ver, não vi em Berlim, né? Não, nós não vimos em Berlim. Aqui no Brasil, né? Mas é um filme muito sensível, assim, que traz personagens que logo de cara, realmente, né? Tu já embarca na história, porque são figuras, assim, sabe, muito cativantes. São pessoas, assim, que estão se descobrindo ainda, né? É aquele romance de formação, assim, como se fosse na literatura. É um filme de formação também, então eu acho que é um filme muito bonito, sabe, de se ver. E é um filme que tem tudo pra ganhar agora o público, tá? Não, é um filme brasileiro, mas poderia ser francês, poderia ser argentino, poderia ser completamente internacional, né? Exatamente. Acho que é um filme que se dialoga bem. Mas isso é uma coisa que eu fiquei interessado, porque o Cris B. William, lá em Berlim, como é que foi isso? As pessoas estavam esperando, porque o último filme brasileiro de sucesso e premiado exatamente lá em Berlim foi o Tropa de Elite 1, né? Totalmente diferente, né? Totalmente diferente. Então, como é que foi essa pegada pro público lá que já... Pelo que dava pra sentir, o público se dividia entre alemães, pessoas de lá mesmo, que tinham algum apreço pro cinema brasileiro, que tem essa memória, né? O que tá acontecendo no Brasil em cinema nesse momento, e brasileiros que moram lá. Uhum. Né? A recepção eu achei extremamente calorosa. Não era, eu não esperava uma recepção do público, assim, sabe? Ao final do filme, as mulheres do meu lado choravam, e assim, as pessoas levantavam, e demorou tempo até para ficarem subindo os créditos, e demorou para o pessoal subir e ir para a parte da frente, no palquinho que tem, para começar a conversar com o público, assim. E quando eles chegaram, não levantou. Era algo que estava todo mundo esperando acontecer. Porque estavam todos presentes lá em Berlim, né? Estavam todos presentes, todo o elenco e tal. Acho interessante falar um pouquinho da história do filme, então, pra quem ainda não pôde ver. Não é um filme, não é um blockbuster, né? Nem todo mundo sabe da história. O William, tu que assistiu lá em Berlim, eu quero que tu seja o representante. Apesar do Rodolfo ter assistido há menos tempo do que eu. Não, a história é bem simples. Na verdade, se passa num colégio, né? Então é o Leonardo, que é um colega da Giovanna, e são amigos. O Leonardo é um garoto com deficiência visual, é cego e tal, então eles têm uma... a gente demora para descobrir isso é um ponto legal também. E lá pelas tantas vem um novo aluno, assim, um garoto de fora, que é o Gabriel, e aí começa uma relação de amizade, eles tentarem integrar ele no grupo e tal, e as coisas começam a se desdobrar. Eu não sei se a gente fala muito mais do que isso, porque eu acho que tem muita coisa bem encaixadinha, que vai aos poucos se revelando, que não é legal dar de cara, assim. Bom, o que a gente pode revelar, que isso é notório, é que o filme é um romance adolescente homossexual. Isso é muito bacana, porque acaba sendo desenvolvido isso. William, a gente tá numa zona free, favorável a spoilers, então a gente pode comentar isso, e quem tá nos assistindo já tá imaginando.
Claro que a gente não vai contar como que se desenvolve isso, porque eu acho que é o grande charme do filme, é saber como desenrolar essa história, mas há um romance entre os dois garotos no filme, começa a se desenvolver, e que é tratado de uma maneira muito sensível. Eu acho que esse é o melhor do filme, é a maneira muito delicada, com muita tranquilidade, não há pressa. E isso já acontecia no curta, isso é interessante ver. Porque quando eu fui assistir o longa, eu fui meio que esperando ver uma continuação do curta. Porque o curta fez muito sucesso em alguns nichos. O filme tem, o curta tem muito, sabe, milhares de visualizações no YouTube. Ele teve uma repercussão muito grande, ele foi premiado em vários festivais. E ele teve um fator também que foi curioso, aquela coisa do brasileiro mais, né, mais conservador. O curta foi proibido pela Secretaria de Educação do Acre, esse curta. Então, quando teve essa proibição... Secretário de Educação do Acre está nos vendo agora. Eu espero que esteja nos vendo e esteja arrependida da decisão que ela teve, né? Porque ela, ao proibir... E no final acabou zoomando contra, a favor, porque ao proibirem o curta, o filme teve... Começou-se uma campanha a favor, porque é um absurdo. O filme não é explorativo, o filme não é pornográfico, o filme não é gratuito, nada, tudo tem um contexto, lógico, muito bem encadeado ali. Então, com essa proibição, quase uma censura que aconteceu lá, criou-se um movimento a favor do curta muito bacana, que possibilitou muita gente. Com isso, o filme, as pessoas começaram a saber, olha, que filme é esse, né? Exatamente. Querer ver, isso é muito bacana. A contribuição do Acre pro cinema brasileiro. Né? Mas o elenco... Quando eu escrevi a crítica, só pra falar esse ponto da relação dos garotos, eu acho que eu não chego nem a contar sobre como ela se desenrola, porque eu acho que é o primeiro ponto que o Daniel chama a atenção do garoto que se cega, né? É. E a gente leva tanto foco pra isso, que eu demorei, mas eu demorei talvez mais tempo do que necessário pra perceber que havia um interesse talvez no outro, assim. Eu não achei, até que, quando o garoto cego está escrevendo ali, né, na sua maquininha de braille ali, daí entra aquele novo menino, assim, pensei, alguma coisa vai ter ali entre os dois. Não sei se romance, mas... Ah, naquele momento. Sim, é porque na verdade eu já sabia, né, que era romance sexual que entra na história. Mas, e foi um spoiler que a gente já deu aqui, inclusive, né. Mas eu acho uma coisa que me deixou muito cativado pela história também é a interpretação dos atores, sabe? Porque no começo tem a Tess e o menino... Leonardo, que eles estão na piscina e a conversa dos dois realmente parece uma conversa de dois amigos ali, sabe? Não. Batendo papo, depois e chega outro menino... E não parece cego, isso que é legal, porque ele não é tratado como cego. Pela, né? Menina não, né? E pelos pais sim. Pelos pais sim, e ele tem uma frase que eu acho que é a frase que ele quer deixar, né? Que... Ele fala para os pais, como é que eu posso não me sentir cego se vocês me tratam como cego, né? Então, acho que essa relação é uma ótima discussão que o filme também propicia, né? Porque não é só o romance. Tem vários níveis do filme. Eu acho que o filme ganha muito também por essa naturalidade de interpretação, que é um elenco muito uniforme, sabe? Porque ao mesmo tempo que nós temos o Guilherme Lobo, que faz o protagonista, o Fábio Aldi, que é o Gabriel, são garotos que estão começando, o primeiro trabalho deles foi o curta, sabe? É o primeiro longo que eles estão fazendo agora. Nós temos aí também o Elcir de Souza, que faz o pai dele, que fez, sabe, Salve Geral, que tá muito bem no filme. Que fez o FDP, o seriado da HBO, sabe? Um cara com um baita histórico. Nós temos a Selma Grey, que é a avó, que faz a avó, que é uma musa do cinema novo brasileiro, sabe? Então tem atores de gabarito, pessoas que muito histórico. Que dá um arcabouço pra esses jovens. Exatamente. Né? E as próprias cenas que eles estão juntos, tu não percebe um abismo entre eles, né? Tá super muito, muito equilibrado. Isso é muito bacana. E a Tess também tá muito bem, né? A Giovanna, ela tem um senso de humor que os garotos não. Eu acho ela diferente nesse sentido, assim. Ela consegue ter umas arrancadas de olhares e tal, muito sutis. Uma coisa bacana da personagem Giovanna no filme também é o lance de ela ser super protetora, né? Com o menino, mas ainda assim tem uma amizade assim que acaba virando um ciúme, é todo um lance assim que tu vê os adolescentes daquela forma, mas é muito natural de novo, é, né? Porque ao mesmo tempo que eles são amigos de uma longa data e ela sabe da deficiência dele, então ela tem todo esse cuidado, ela, e por mesmo que tu perceba que ela tem um interesse pelo menino, um interesse amoroso e tal, ela é muito mãezona. Né? E ela não esconde as expressões dela, já que ela tem um amigo que não consegue enxergar, né? Ela, quando ele fala alguma coisa pra ela, ela não faz como qualquer outra pessoa que esconderia a emoção, talvez. Não, ela passa pra gente muito isso, sabe? De forma muito franca, as emoções. Mas é o que difere no sentimento dele quando surge esse menino novo, o Gabriel, né? Que acaba sendo um amigo ali da turma, tudo, só que é um menino que trata ele de igual. O Gabriel convida ele pra ir ao cinema. Mesmo ele sendo cego, que não vai conseguir ver. Claro, ele se dá conta logo em seguida, mas mesmo assim eles vão ao cinema.
juntos. Porque eles se divertem juntos. Porque ele queria, né? Ele queria muito poder saber. Se tratar assim. Exatamente. O William escreveu uma matéria muito bacana lá em Berlim, dessa sessão comentada, a gente tem no site, em todo o acompanhamento. E tem também uma entrevista que eu fiz com o Daniel Ribeiro, o diretor do filme, esse é o primeiro longa dele. E uma das coisas que eu perguntei pro Daniel foi justamente isso. Por que que o título do curta é Eu Não Quero Voltar Sozinho? Ou seja, não quero ficar sozinho, quero estar acompanhado. E o curta é muito centrado nisso, né? Nessa questão da descoberta da tua identidade sexual e tu encontrar um igual e estar acompanhado. E pro longa virar Hoje Eu Quero Voltar Sozinho. Ou seja, poxa, Hoje Eu Quero? Como assim? O que que tá mudando? Tu vai esperando uma coisa completamente diferente e a diferença não tá tanto no desencadear dos acontecimentos da trama, mas sim na postura do personagem. Isso eu acho muito bacana. Porque o menino não só tá mais velho, eles estão com quase 5 anos de diferença entre o curto e o longa, mas o longa tem essa questão dele querer ser independente, ele querer ser tratado como igual aos outros. E isso é uma coisa que o Gabriel propicia pro Léo, dele ser independente, dele poder tropeçar, dele poder ir ao cinema, dele usar os seus recursos ali e ser um menino igual a qualquer outro. E eu acho que esse é o grande elemento que propicia essa atração entre eles. Uma das cenas mais bonitas do filme, imagino eu, creio eu, depois de ter visto, foi a cena da bicicleta, sabe? As duas cenas da bicicleta. Tanto a cena quando ele tá na garupa, sentindo o vento, sabe? No rosto dele. Uma coisa que ele disse pro tanto Gabriel. Tanto que virou o cartaz do filme, né? Ele disse pro Gabriel, assim, olha, impossível só eu andar de bicicleta. E o Gabriel mostra pra ele que não é impossível isso, na verdade, né? Então, isso é uma cena muito bonita do filme, que o filme mostra, assim, de ele várias coisas. Ele simboliza, né, a ideia de liberdade, né? De como ele pode fazer alguma coisa. Ele tá muito atrelado à família, né? Ele quer fazer um intercâmbio, por exemplo, e a mãe segura, não deixa, o pai tenta ser esse escape e tal. A família é perfeita, pra mim a família é perfeita, porque ela mostra, assim, exatamente, sabe, a mãe protetora, a super protetora, que não quer deixar o filho sair pro mundo, porque ela acredita que ele não está preparado pra isso, mesmo que o filho diga repetidas vezes que sim, pode. E nos mostra que sim. É. E o pai ele é a figura mais conciliadora, assim, a figura que também se preocupa com o filho, obviamente, mas que quer que o filho tenha as mesmas experiências que ele teve quando era mais jovem. Não, exatamente, mesmo que um dia ele chegue atrasado da escola, mesmo que um dia ele tropece, não sei o que, as pessoas aprendem errando, né? E aquela mãe não deixa ele errar. Esse é o grande angústia dele, né? Ele quer poder errar e levantar a cabeça e seguir em frente. Eu acho que isso é o grande charme que tem nessa história, de um filme muito bem construído. Eu acho que é um belo exemplar no cinema brasileiro, no cinema brasileiro maduro, que possibilita uma diversidade de temas, de abordagem, sem ser uma coisa de gueto, sem ser uma coisa fechada. Sem cinema brasileiro, sem sentimentalismo, sem pena dos personagens. Exatamente. Cinema brasileiro internacional, como a gente falou antes, né? Exatamente. Cinema brasileiro que não é, sabe, reservado aqui apenas para as plateias nacionais. É um filme que vai ter uma ressonância, imagino eu, ainda maior depois. E não é uma coisa panfletária, assim como, por exemplo, pouco tempo aconteceu nas novelas, já tem que ter o beijo gay, tem que ter o beijo gay. Tá, é importante ter o beijo gay, mas parece que é uma coisa assim, olha, tá, vamos agradar, vamos resolver essa questão. Não, o filme é muito tudo tão natural e tudo tão muito bem construído, que eu achei muito bonito. Eu acho que é o grande charme desse filme, que foi premiado, né? Importante a gente ressaltar. Sim. Melhor filme segundo a crítica no Festival de Berlim, foi o segundo pelo público em Berlim, e melhor filme do público no Festival de Guadalajara também, que é uma premiação, a premiação da FIPRESS, que é a Federação de Crítica, é uma premiação talvez monetariamente não interessante e tal, mas um festival com Berlim é algo inusitado. Quando eu encontrei o Daniel, foi no dia em que ele recebeu o prêmio, ele me falou, ele estava comendo e conversando, ele me fala, eu ouvi boatos de que eu vou ganhar o prêmio da crítica, mas não espalha porque nem eu sei o que eu vou fazer. E depois eu encontrei ele, e foi uma premiação incrível, assim, acho que nem ele, nem ninguém da imprensa imaginava. Então, olha, motivos mais que suficientes para tu ir no cinema e assistir ao filme Hoje Eu Quero Voltar Sozinho, então, um filme que está em cartaz por aí. A gente tem a crítica do Papo de Cinema do William Silveira, que escreveu então sobre o filme, e muito mais material também, né, que temos ali no site. E sem falar de um dos melhores finais do cinema, assim, que eu fiquei. Gostei muito do final do filme. O final é lindo, é muito bonito. O final é muito bonito e vale a pena, mesmo quem já conhece a história do curta, vale ver o filme de novo, principalmente por todo esse desenvolvimento e por um final que é simples, direto e muito delicado, muito bonito. Então, www.papocinema.com.br, grande abraço a todos, até a próxima. And when I come to blows, when I am numbering my foes, just hope that you are on my side, my dear.